isso direcionou muito mal a odontologia no Brasil. E de novo, esse monte de ovelha numa cova de leões. Sabe, isso tá errado. Eles precisam muito. Se ele resolver gastar dinheiro com aquilo. Mas é óbvio. Não sim, é? Assim, sim. porque ele viu muito. Fazer um curso de consertar geladeira para trabalhar no Polo Norte. Exatamente.